Depois de decidirem o Campeonato Paulista, São Paulo e Palmeiras se reencontram em um novo mata-mata a partir desta terça-feira, 21 e 30, de Brasília, no Morumbi. Os rivais se enfrentam nas quartas de final da Libertadores. Clique aqui para acompanhar todos os lances em tempo real no G. Campeão estadual, o São Paulo entra em campo em um momento em que dá sinais de recuperação depois de encarar turbulências após o título paulista. O time venceu o Atlético PR no sábado e conseguiu escapar da zona de rebaixamento do brasileiro. Em mata-matas, porém, a equipe de Hernão Crespo passou sem sustos pelo Racing, nas oitavas da Libertadores, e pelo Vasco, nas oitavas da Copa do Brasil. O técnico ainda precisa lidar com um elenco cheio de atletas lesionados e, agora, com uma crise gerada por críticas de Daniel Alves ao clube, já o Palmeiras não vem em seu melhor momento. A derrota para o Fortaleza encerrou uma sequência de 10 partidas de invencibilidade e tirou o Verdão da liderança do Campeonato Brasileiro. Após a sequência de nove vitórias consecutivas entre Brasileirão e Libertadores, a equipe de Abel Ferreira vem do empate sem gols com o São Paulo e o revés para o Fortaleza. Ao menos, o técnico terá praticamente o elenco todo à disposição para o choque-rei. O treinador tem os retornos de Daniel Alves e Arboleda. Ambos treinaram no time titular na segunda-feira e devem começar o duelo desta terça. O São Paulo ainda tem jogadores lesionados. Éder, Luciano e Marquinhos não devem ser relacionados para o jogo. Os três se recuperam de estiramentos musculares. Rigoni, destaque recente do time, estará em campo após cumprir suspensão no brasileiro.